Bem pessoal, nessa aula a gente vai aprender como que a gente representa uma sequência nucleotídica no papel ou até mesmo em um programa de computador. E essa aula pessoal ela é fundamental para que você entenda como é feita essas representações. É muito provável que o seu professor de biologia molecular coloque alguma questão. Onde tem a representação de uma sequência nucleotídica, ou até mesmo que você tenha que escrever uma sequência nucleotídica. Então já deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal caso você ainda não seja inscrito, e compartilha essa aula com seu amigo para ele não perder uma possível questão de prova. Já pensou você ter que escrever uma sequência nucleotídica? Já pensou você ter que escrever a sequência de um gene? E toda vez que você ter que desenhar isso aqui tudinho? Não teria como a gente colocar no papel isso aqui facilmente. Ou até mesmo. Colocar isso aqui num programa de computador para trabalhar com bioinformática. E por isso, existem algumas regras que são seguidas para que a gente tenha um consenso de como são escritos esses genes, ou como são escritas essas sequências gênicas, ou essas sequências nucleotídicas. Elas sempre têm que ser escritas no sentido 5 linha para o 3 linha. Como assim, professor? Sentido 5 linha para o 3 linha. Tem que lembrar do que a gente já disse, ó. Aqui, ó. Está o grupo 5' e aqui embaixo está o 3' OH. Então, a maneira certa de escrever essa sequência nucleotídica que tem, que tem aqui é do 5' para o 3'. Ou seja, A, T, G, G. Que é o que eu coloquei aqui, ó. A, T, G, G. Comecei no sentido 5' e fui em direção ao 3'. Só existe essa maneira? Não. Pode colocar também, ó. P indicando o grupo fosfato, adenina, timina, guanina, guanina, que é a sequência que a gente tem aqui, e finaliza com o OH. Ou algumas vezes vocês podem ver também, ó, fosfato, adenina. Fosfato, adenina. Fosfato, timina. Fosfato, timina. Fosfato, guanina, ó, Fosfato, guanina. Ou pode colocar somente, ó, fosfato, Adenina, timina, guanina, guanina. Bem, professor, como é que o professor pode pedir isso na prova? Bem, ele vai te dar uma sequência nucleotídica. Geralmente ele não vai nem colocar qual é o sentido 5 linha e qual 3 é linha, ou seja, você tem que saber que sempre vai estar escrito no sentido 5 linha para 3 linha. E aí ele pode pedir a ah, coloque a sequência nucleotídica complementar a essa que eu te dei, e a sequência nucleotídica que você tem que escrever tem que estar no sentido 5' para 3 linha. E aí, como é que você vai fazer? Você vai ver a fita complementar aqui. Então, se desse lado da fita tem um A, do outro lado tem que ter uma timina, se aqui tem uma timina, aqui vai ter que ter uma adenina. Se aqui tem uma guanina, do outro lado da fita tem que ter uma citosina. E se aqui tem uma guanina, do outro lado da fita tem que ter uma citosina. Só que tem um detalhe. Aqui vai estar do sentido 3' para 5 linha. Lembrando que a, a dupla fita, ela sempre é antiparalela. Então, se o professor pedir para você colocar a fita complementar a essa daqui, no sentido 5' para 3', você vai ter que colocar citosina, citosina, adenina, timina, tá? Então, aqui é só um exemplo do que ele pode pedir para você. É, pode pedir outras coisas, até um pouco mais complexas do que essa que eu coloquei aqui. Bem, pessoal, não esquece também que essa aula faz parte de um curso completo de biologia molecular, que em breve eu vou estar disponibilizando para vocês, e o link vai ficar aqui na descrição desse vídeo e também no comentário fixado.